os evangélicos nunca cresceram tanto na história do Brasil quanto no período da gestão do presidente Lula. Então, é a continuidade de uma história linda, marcada, que não poderia ter sido interrompida como foi, mas agora o amor venceu. Kleber Lucas foi a primeira atração do palco Gal Costa na celebração à posse de Lula. Após a sua apresentação, Kleber pousou para fotos ao lado de Pablo Vittar e Leonardo Gonçalves e falou sobre o novo governo. Orgulhoso, disse que é a retomada da democracia. O pastor afirmou ainda que os evangélicos nunca cresceram tanto quanto no período em que Lula governou o país. Mas agora é a continuidade de uma linda história, que não poderia ter sido interrompida como foi. E finalizou dizendo que o amor venceu. Incrível, é a festa da democracia. Desde o golpe que a gente está esperando esse grito de alegria, de retomada do Estado Democrático de Direito. Estamos muito felizes, me sinto muito honrado de fazer parte desse movimento todo. Na verdade, assim, o que a gente percebe é que vários setores sociais estão presentes aqui. Inclusive o setor da música gospel, dos cristianismos no Brasil. Porque 30% de evangélicos no Brasil votaram no presidente Lula. Foram contra o desgoverno que estava. Então, é uma retomada da democracia e a cara do presidente Lula, porque... Aí, depois de um dia fenômeno desse... Cansados, muito cansados. Estamos aqui agradecendo a Deus. Ai, ai. Pô, a festa continua lá, a gente vai voltar pra lá daqui a pouco. No Rick Vieira vai estar chamando a gente. Talvez a gente volte pra lá. Que bom que vocês acompanharam a gente o dia todo. Que começo de ano, né? Que começo de ano, cara. Bendito seja o Senhor. Beijão pra vocês. E se você souber, vamos cantar junto, vamos pedir isso pra Deus. Renova-me, Senhor Jesus. E aí, qual a sua opinião? Deixa aqui nos comentários. E não se esqueça, se você ainda não for inscrito, já se inscreva no canal, ative as notificações para receber os próximos vídeos, deixe o seu like para nos ajudar. Muito obrigado e que Deus lhe abençoe.